Tudo bem que vocês me esperem, porque o vídeo de hoje é muito legal. Também muito selvagem. O vídeo é gato selvagem. Gente, ele é muito selvagem. Ó. Tô morrendo de medo aqui, gente. Gente, é só colocar minha mão aqui, ó. Gente, ele é muito selvagem. Ó. Gente, selvagem demais. Ó. Chegar perto dele e fizer assim, ó. Olha, gente, agora. Ó. Gente, ele tá preparado pra mim, ó. Gente, tem um jeito mais fácil de eu vigiar ele. Ó. É muito mais fácil. Porque é como um dog, ele não vai. Para. Então, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E um beijo e tchau. Gente, uma coisa muito importante. Deixa o like, se inscreva e diga nos comentários de desafio, gente. Agora eu tô querendo de desafio. Desafio da garrafa, de desafio que você acha que eu possa fazer ou que eu não posso fazer. Mas bota aí embaixo que eu quero ver os desafios que vocês me mandarem. Então, um beijo e tchau.